player aqui atrás. O cara desapareceu, mano. Ali, ó. Ok. Esse cara parece ser bem iniciante. A gente consegue baitar o amigo dele. Opa! Ok. Bom, esses dois parecem ser bem iniciantes. Por isso que eu dei uma forçadinha a mais. Esse cara aqui eu não escutei ele nenhum segundo, velho. Enquanto eu caçava o amigo dele que nem um animal, o maluco sentou no canto dele e falou: velho, teu problema, cada um com seus boletos. Ha, o cara tá usando o loadout custo-benefício. Estão atrás dessa casa. Boa. Nem ferrando. Droga, que tá acontecendo, velho? Que isso, mano? Tem muito player aqui. Ah, hoje vai ser um daqueles dias que eu não acerto nada. Vamos saber. Tá, o time lá da frente matou esses dois. Tem mais um duo ali em Reeves Quarry lutando contra os caras da Bounty. Tá, que doideira. Agora cadê todo mundo? Tá, vamos vir pra cá que a gente sabe onde os caras estão. Depois a gente lida com esses das costas. Puxar o agro ali de corvo pra trás foi impressão minha.
O cara subindo no segundo andar. O amigo dele morreu de um lado, num lugar muito escroto, velho. Tadinho. Cara, se você ficar ressuscitando seu parceiro, ele vai ser farmado, mano. Você vai ter que me tirar daqui antes. Vai adiantar, cara. Droga, ele foi esperto. Não é que adiantou? Eu sou muito burro, velho. O xerife já foi. Falta o maluco de casaco branco que tava com ele. O maluco de casaco branco vai pro Hess. Esse é o xerife, só que o xerife é um no peito agora, né? Aí fica foda. Fiquei demais daqui. Trocar de posição. Vou tentar dar um wipe nesse timezinho aqui do lado. Depois a gente foca nos caras lá de dentro. Eles estão com medo. Eu não acho que eles vão sair correndo. Ah, eles estão extraindo. Ai, meu Deus do céu. Mas, pô, o outro cara não tinha caído, dava pra continuar, velho. Bom, vamos ficar esperto com eles, manter eles no fundo da mente, mas se concentrar na bounty agora. Opa, caralho! Quase que eu me lasco. Nossa, GG. Isso aí. Sem trap. Vai ser chato segurar isso aqui. Vou ter que picar.
e atirar nos caras enquanto eles estiverem no pátio. Se tivesse gente em Hemlock, ou melhor, se tivesse gente em Elitage Pork, já teriam chegado aqui. Acho mais provável que os caras vão vir do sul, ali de Ash Creek. Vou fazer uma aposta. É, vai ser arriscado. Mas se der certo, a gente vai ter muito mais chance de ganhar. Vou esperar os caras atravessando Ash Creek. Se chegar outros players da outra direção e pegar o compound, aí a gente vai estar lascado, velho. Droga. Não acredito nisso. Fiz merda. Não devia ter aberto isso. Filho da puta se esgueirou. Tô ficando cercado, reposicionar. Pôr uma pressão nos caras. Vantagem deles aqui. Quero pegar um ponto melhor pra brigar com eles. Aquela casa ali, a chance de eu ficar cercado é muito grande. Eu preciso ter espaço pra rotar. Bom, a chance deles pegarem a bounty tá aqui. É só vir buscar. Yeah.
Ah, é um só. Achei que era dois, velho. Tá, vamos fazer o seguinte, vamos tentar dar no peito e rushar. Droga. O cara é esperto, velho. É agora, tudo ou nada. Ele segurou o ângulo. Que HS, jovem, jogou demais. Bom, foi uma luta muito boa, muito divertida. Eu fico grato que ele não pegou a bounty e saiu correndo como acontece na maioria das vezes, que pra mim a graça do jogo tá nisso aqui. Bom, pessoal, chegamos ao fim de mais um vídeo. Se você gostou, por favor, manda aquele like. E se tem interesse em conteúdo de Hunt, considera se inscrever no canal, beleza? Mais uma vez agradeço a atenção de todos vocês e a gente se vê no próximo vídeo. Falou!